Beleza, galera? Mais um carrinho aí, ó. Uma mega revisão aí de uma Sandero, né? Vou mostrar pra vocês o que tá sendo feito nela aqui. Sandeirinho aí, ó. Tá? O que foi feito aqui na parte da frente? Revestimento de mola, que não tinha. Kit do amortecedor, batente, coifa e coxim. Tá dos dois lados. Batente, coifa, coxim, revestimento de mola, tá? Aqui a gente vamos trocar esse pivôzinho aqui, tá com folga, tá batendo. O cliente chegou se queixando que tinha um barulho na dianteira aqui do lado direito. Tá aqui, esse pivô aí, tá? A gente vamos trocar ele. Vamos lá. Aqui na traseira a gente trocou o kit de amortecedor, tá? Os dois amortecedores novos. Os dois amortecedorzinhos novos aí, tá? O revestimento de mola traseiro. Dos dois lados, né? Amortecedor novo. Revestimento de mola novo, que a gente substituímos. Filtro de combustível aí, ó. A gente colocou novo também, né? Vou mostrar para vocês aqui. Aqui, ó, os dois amortecedores traseiros. Amortecedor traseiro aí, né? Os dois amortecedores traseiros. Aqui. Os kits de batente coifa dianteiro. Batente coifa traseiro. Tá? Filtro de combustível, para quem quiser adquirir aí, ó. GI 50/7, tá? O filtro de óleo nós usamos um da Vox, que não tinha da Fran aqui. Então usamos ele aí, ó. O código dele aí, ó, LB77. Tá? É um filtro pequeno. Jogo de vela. Jogo de vela flex. Aqui ficou ruim aqui, vamos pegar aqui. Aqui, ó. BKR6E. Tá? Pra quem quiser adquirir aí, ó. Aí no combustível entramos com um Perfect Clean da Kolbe aí, como todo mundo já conhece aí, que é um excelente produto aí pra fazer a limpeza no sistema de injeção. Vamos dar uma baixada aqui no carro aqui pra gente mostrar para vocês lá em cima, tá? É isso aí, galerinha. A mega revisão da Sandero aí. O cliente vai pra Rio Grande do Sul aí essa semana aí, né? Então ele veio, procurou a gente aí pra gente. Aqui, o Alexandre já entrou com um filtro do ar novo. Tá aqui, ó. O filtro de ar é bem sujo aí, ó. Tá? Já não tava filtrando nada. E além de tudo, aumenta muito o consumo do carro. Tá? Então é isso aí. Aqui o Alexandre já entrou com um óleo novo. Filtro de óleo novo. Tá? Agora aqui a gente vamos dar uma limpada nesse reservatório aí, completar o nível de fluido que tá baixo, tá? Baixo. O filtro do ar condicionado a gente vamos substituir também. Deixa eu abrir aqui para vocês verem. Espera aí. Vou usar aqui com a mão só, filmar com a mão aí. Aqui, ó, filtro do ar condicionado aí, a gente vai entrar com um novo da Tecfil, tá? Correio de acessórios. Correio de acessórios também aí, vamos entrar com um novo aí, ó. Pra quem quiser aí adquirir, o código dela é 5PK1750. Os óleos, a gente trabalha sempre com óleo da Total aí 1040, que na verdade aí é mesmo óleo da Elf, tá? E é isso aí, galera. Aqui, ó, tá a lista, que a gente sempre faz uma listinha pro mecânico não se perder aí, ó, das peças que foram substituídas, tá? Então é isso aí, bastante serviço aí. Alexandre já fez a limpeza dos bicos, injetor, né? Fica aqui atrás aqui, ó. Minha câmera tá sem flash, então vai ficar meio ruim de ver. Mas é aqui, ó. Vamos ver se a gente pega aqui, ó, os bicos injetores aqui. E é isso aí, galerinha. Como eu já disse pra vocês aí, né? O cliente vai viajar e fazer uma viagem longa aí.
E a gente estamos dando esse talento no carrinho dele aí. Valeu, galera. Até a próxima. Beleza, galerinha, olha só. Nossa sandeira aí, ó, funcionando já, né? Tudo perfeito agora, ó. O Alexandre já fez o acabamento aí. Corrigiu o nível de fluido, tá? Completou o óleo de freio. O que foi trocado nesse carro aqui? Vela, filtro de ar, correia, pó de acessórios, né? Pivô, kit de amortecedor dianteiro, os dois amortecedores traseiros e o kit traseiro. É isso aí, galera. Mais um carro aí, ó. Mais um carro aí concluído, tá? Uma sandeiro aí, ó. O cliente chegou queixando aí, o carro tava falhando um pouquinho, fazendo um pouco de barulho. E agora aí resolvido. Monitoramos monitoramos o carro no scanner aí, porque tava tendo uma falha um pouco de combustão. Substituímos as velas, limpeza de bico. Tá aí o carro funcionando perfeito aí. Aí, top de linha. Chique, motor liso, não dá uma chacoalhada. E é isso aí, galera. Mais um concluído aí. É isso aí. Mais uma sandeira aí. Uma mega revisão aí, top de linha. Valeu, galera. Se precisar da gente aí, traga, nos liga, agende uma visita, agende um orçamento.